Bom, rapaziada, o que eu vou fazer, ou o que eu estou a fazer aqui, é limpar, portanto, toda a neve no sítio onde eu me vou sentar e recolhi aqui umas pernadas de abeto, salvo erro, acho que é abeto, e vou colocar no sítio onde me vou sentar de forma a isolar o meu corpo do contacto com esta superfície fria, ok? Nestes climas é muito importante fazer isto. Não devem estar em contacto direto, portanto, não devem estar em contacto direto com uma superfície fria, nem que seja só ao sentarem-se, porque vão estar a perder calor por condução. E se, portanto, estiverem a perder esse calor por condução, por estarem em contacto com uma superfície fria, estão um passo mais próximo da hipotermia, que é das principais causas de morte nestes ambientes. Portanto, eu vou-me isolar com isto, ok? Vou sacudir alguma neve que isto tem e vou colocar aqui para me sentar. Ora, vou fazer, fui apanhar ali mais umas e vou fazer a mesma coisa para o sítio onde vou colocar os pés. Apesar de estarem calçados e de a sola das vossas botas isolar bastante bem, devem também fazer a mesma coisa para os pés, porque em climas destes vão estar a perder à mesma calor pelos pés se estiverem em contacto direto com a neve. Ok? Principalmente se tiverem muito tempo. Principalmente se tiverem muito tempo num sítio parados. Ok? Confortável. Por exemplo, se eu daqui a bocado quiser despir o casaco, posso utilizar este tripé sem problemas nenhum. Boa tarde, rapaziada. Cá estou eu de volta para mais um vídeo sobre bushcraft e técnicas de sobrevivência. Para quem tem acompanhado os meus vídeos, já sabe quem eu sou, já me conhece. Sou o Pedro. E desta vez estou na Suíça, em Zurique. Vim aqui visitar familiares meus e passar o Natal com eles. E obviamente aproveitar para praticar um bocado de bushcraft e técnicas de sobrevivência neste ambiente diferente do nosso que temos em Portugal. Especialmente agora no inverno, e obviamente também filmar uns vídeos para vocês. Ora bem, o que é que eu vos vou mostrar no vídeo de hoje? No vídeo de hoje vou mostrar-vos como derreter neve corretamente. Okay? Portanto, se calhar alguns de vocês pensam que derreter neve basta apenas atirar a neve para dentro do recipiente, colocar ao fogo e derreter, mas é preciso ter atenção a alguns pormenores e não basta, portanto, não basta apenas atirar neve para dentro do recipiente e aquecê-lo ao fogo. Vou agarrar aqui nos feather sticks que fiz e nos pedaços de madeira que processei e fazer aqui um pequeno fogo. Neste momento temos fogo. Vamos lá ver se ele se mantém. É vital conseguirmos fazer fogo num clima destes. Tanto para combatermos a hipotermia, obviamente, como para conseguirmos obter água. Ora, como vocês devem saber, a água é extremamente importante para a nossa sobrevivência. E em climas como este, que eu estou, portanto, em ambientes de grande frio como este, essa importância é igual ou é a mesma à importância que teria num clima mais quente. Okay? Portanto, não se deixem enganar pelo facto de estarem num clima frio
não se deixem enganar por esse facto e pensarem que a água não é tão importante ou que não desidrata tão facilmente. Okay? Portanto, isso é errado. Okay? Em climas como este, em climas assim bastante frios, o nosso corpo vai desidratar muito facilmente. E portanto, a água vai ter exatamente a mesma importância que teria noutro clima mais quente. E um dos perigos, aliás, aproveito para vos dizer, um dos perigos deste clima é que se calhar não nos apercebemos tão facilmente que temos sede, devido ao frio, não nos apercebemos tão facilmente que temos sede e se calhar até podemos desidratar com mais facilidade do que noutro tipo de clima. E portanto, a água tendo essa importância, e não sei se já vos disse, se vocês têm esta ideia, a água, em relação às prioridades que temos que cumprir numa situação de sobrevivência, é a terceira. Okay? A primeira será o abrigo, a segunda fogo e a terceira é logo a água. Tendo a água esta importância, vamos ter que arranjar maneira de obter. E portanto, a forma mais fácil de obter é derreter a neve ou derreter o gelo. E se calhar muitos de vocês estão a pensar, epá, espera lá, então, mas eu não preciso derreter a neve, posso simplesmente comê-la e ela derrete-se na minha boca e visto que a neve é constituída por água, estou-me a hidratar. E eu digo errado. E esse é dos principais erros que muita gente comete em situações de sobrevivência nestes climas. É comer a neve. E porque é que isto é um erro? E aliás, é um erro, na minha opinião, bastante grave. Em primeiro lugar, porque a neve é constituída, na sua maioria, por ar. Okay? Salvo erro, é uma percentagem de 80 ou 90% de ar e apenas 10 ou 20% de água. E, portanto, não, ao comermos neve, não estamos a conseguir satisfazer as nossas necessidades em relação à água. Em segundo lugar, ao comermos neve, o que vai acontecer é que vamos queimar a boca, vamos queimar a boca por dentro, os lábios, a língua, o céu da boca, etc. E essas queimaduras irão transformar-se em úlceras. E em terceiro lugar, e mais grave ainda, ao comermos neve, visto que ela está numa temperatura bastante baixa, vamos estar a baixar também a nossa temperatura corporal e vamos estar um passo mais próximo da hipotermia. Okay? Portanto, comer neve é um erro bastante grave numa situação de sobrevivência num clima deste. Okay? Pá, volto a repetir, nunca, mas nunca, mas nunca comam neve. Okay? Primeiro, derretam-na, pá, arranjem maneira de derreter e depois, com essa água que vão obter, já, portanto, já se podem hidratar e já podem beber essa água. Portanto, tenho aqui o cantil e encaixado no cantil tenho um recipiente metálico. Isto é uma forma muito simples de vocês arrumarem as coisas de forma compacta, sem ocupar muito espaço e terem dois recipientes. Um para transportarem água com vocês, no caso do cantil, e outro para ferverem água para purificar ou para obter água derretendo a neve. Okay? Portanto, cá está e encaixa-se perfeitamente. Ora bem, o que eu vou fazer em primeiro lugar, antes de vos mostrar a forma correta de derreter neve, é fazer o que algumas pessoas fazem e mostrar como não se deve fazer. Ora bem, como é que algumas pessoas fazem? Algumas pessoas pensam que para derreter neve basta simplesmente agarrar assim numa quantidade dela à solta. Podem ver que ela está bastante, como é que eu ia dizer? Está bastante leve, está bastante solta. E algumas pessoas pensam que basta agarrar na neve, fazer assim, atirá-la lá para dentro, ok? Assim, à solta, e encher o copo do cantil. Ora, eu vou derreter a neve assim, desta forma errada, e vocês vão ver quanta água é que vai restar de toda esta neve que eu coloquei no copo do cantil. Vou colocar aqui esta neve que recolhi junto à fogueira, aqui junto ao fogo, e deixá-la derreter. Bom, neste momento a neve já derreteu um bom bocado e podem ver que já diminuiu bastante o seu volume. Vamos ver, vamos esperar e vamos lá ver com quanta água vamos ficar. Ora bem, rapaziada, neste momento a neve já derreteu toda e então eu vou-vos mostrar com quanta água fiquei. Aqui ver se está quente. Não, está morno. E eu vou retirar para fora. E esta foi a água com que fiquei.
aqui pôr para cima. De toda aquela neve que eu coloquei até ao cimo do copo, portanto, toda aquela neve com que eu enchi o copo, apenas fiquei com um bocadinho no fundo. Ok? Ora bem, rapaziada. E então, o que é que correu mal? O que é que correu mal ao derretermos a neve daquela forma? Porque é que ao derretermos a neve daquela forma ficámos apenas com um bocadinho de água no fundo? Ora, isto aconteceu por uma razão muito simples. Aconteceu pela razão que eu disse há bocado, que é que a água é constituída na sua grande maioria por ar. Okay? Pá, dependendo, isto varia um bocado dependendo de se a neve já caiu há muito tempo, se não caiu, se portanto já assentou sobre o seu próprio peso, se não assentou, depende, varia um bocado, mas normalmente a neve é constituída por 80% ou 90% de ar e apenas 10% ou 20% de água. Okay? E ao colocarmos a neve daquela forma, assim à solta, até enchermos o copo, a água com que vamos ficar vai ser muito, muito pouca. Além disso, o facto de a neve ser constituída na sua grande maioria por ar, esse facto vai aumentar o tempo que vamos precisar para a derreter. Okay? Porquê? Porque as partículas estão muito separadas, as partículas de neve estão muito separadas umas das outras, porque tem ar entre elas, e, portanto, ao estarem muito separadas, não estarem compactadas e em contacto umas com as outras, vai dificultar o tempo, vai, portanto, aumentar o tempo que é necessário para derreter essa neve. E então, como é que devemos fazer? Muito simples. Devemos compactar a neve. E é isso que eu vos vou mostrar agora. Vou-vos mostrar a maneira correta de fazer e vão ver a diferença a nível de água com que vamos ficar. Ok, pessoal? Portanto, venham comigo. Ora, em primeiro lugar, que neve... Que tipo de neve é que eu quero? Obviamente quero a neve que esteja mais branca, que é completamente branca e livre de detritos, ok? Livre de quaisquer porcarias. Ora, portanto, o que eu quero fazer é limpar assim, só assim ao de leve, uma pequena camada, ok? Uma pequena camada superficial para tirar alguns detritos que possam haver. Em segundo lugar, quero verificar se a neve está completamente branca. Ou seja, é sinal que está pura e não tem, por exemplo, manchas amarelas, por exemplo, de mijo de animais ou outras coisas quaisquer, ou manchas escuras, por exemplo, de sujidade, de poluição. Okay? Assim, tirar alguns detritos. Muito bem. E agora vou agarrar na neve, desta forma, e vou atirá-la lá para dentro e compactá-la bem. Okay? Vou encher o copo, assim. Eu deveria estar a fazer isto com luvas. E agora vou continuar a encher e compactar bem a neve. Compactar bem a neve para baixo. Carregar mesmo. Podem ver, quando eu a carrego, ela vai bem para baixo. Podem ver todo o ar que ela contém. Aqui encher mais um bocado. Continuar a compactar. Mais um bocado. Compactar bem para baixo. E já não vai mais. E desta vez tenho o copo do cantil cheio de neve até acima. Só que em vez de ter neve solta, tenho neve completamente compactada e sólida. E vão ver a diferença em relação à água que vai ficar. Outra coisa que devem ter muita atenção é ao contacto da vossa pele com o metal nestas temperaturas. Neste caso estão cerca de 4 ou 5 graus negativos, não é o suficiente para haver grande problema, mas a temperaturas mais baixas, como por exemplo 10 graus negativos, 15 graus negativos, 20 graus negativos, essas temperaturas assim mesmo muito baixas, o que pode acontecer é que ao tocarem com a vossa pele diretamente em metal, a vossa pele vai ficar colada ao metal e a única forma de arrancar, de descolar é, ou puxam e arrancam a pele e ficam com essa parte em carne viva, ou então têm que aquecer ao fogo, ou mijando para cima, também resulta, mijando para cima para conseguir descolar a vossa pele do metal. Assim. Muita atenção que a madeira ao queimar às vezes
parte e se a vossa caneca estiver diretamente em cima da madeira, pode desequilibrar-se aqui para o chão e ficam sem água, ok? Vejam se está bem apoiada, neste caso está. Está aqui bem apoiada, assim. Bom, rapaziada, neste momento já derreteu uma boa quantidade da neve compactada que eu coloquei no copo e vejam neste momento a água que já temos, em comparação com a água que obtivemos com a neve não compactada. Ora bem, vamos lá ver o que é que temos aqui. Neste momento, a neve compactada já derreteu toda e eu vou-vos mostrar a água com que fiquei. Vejam bem a diferença. Acho que conseguem ver aí na câmara, ligeiramente mais de metade do copo do cantil cheio com água. Portanto, acho que conseguem ver bem a diferença em relação a derreter neve não compactada. E portanto, esta é a forma correta de derreter neve e de poupar recursos. Compactá-la bem, muito bem, muito bem, para diminuir os espaços de ar que há entre as suas partículas. Okay? E agora, se quiser, posso fazer outra coisa. Se quiser aumentar o meu volume de água, agora simplesmente esta água já está quente, vai facilitar o derreter da próxima neve que eu adicionar. Fazer uma bola o mais compacto possível, se bem que não está fácil. Esta neve está bastante solta. Eu já fiz isto com neve menos solta do que esta e resultou melhor. Até obtive mais água do que aquela que obtive agora. Obtive quase até o copo cheio, quase até acima. Mas esta está muito, muito solta, até mesmo para fazer bolas de neve não está fácil. Okay. Está mesmo muito solta e eu vou compactar bem. E agora, depois de ter uma bola de neve bem compactada, vou adicionar e ela vai facilmente derreter. Ok? Portanto, aqui vai, lá para dentro, vou avivar o fogo e vou obter mais água. O resultado final com que eu fiquei, portanto, a água que eu consegui obter depois de colocar mais aquela bola de neve compacta foi este. E neste momento tenho o copo do cantil cheio de água, mais ou menos a 3 quartos. Se quisesse, punha mais uma bola, duas, ficava cheio até acima, no estante. E desta forma consigo obter muito mais água compactando a neve e, para além disso, poupo muito mais recursos, poupo muito mais madeira, combustível, porque a neve vai derreter muito mais facilmente, porque as partículas estão em contacto umas com as outras. Bom, e o que eu vou fazer agora é deixar esta água aquecer mais um bocadinho até ficar bem quentinha, para fazer um belo chocolate quente para me hidratar e ao mesmo tempo aquecer-me. Okay? Isto é uma coisa que devem sempre fazer, é beber a água quente. Arranjem, por exemplo, agulhas de pinheiro e metam quando a água estiver assim a ferver ou quando a água estiver quente, metam para fazer um chá de agulhas de pinheiro. É muito bom e tem muita vitamina C, é rica em vitamina C. Ou então, por isso, simplesmente bebam água morna, mesmo sem nada, porque desta forma estão a aquecer a vossa temperatura corporal. E portanto, vou apenas aqui, enquanto bebo o chocolate quente, referir alguns aspectos importantes e dar o vídeo por terminado, ok? Já está. Ainda me sobrou aqui água, bastante. Sobrou-me para aí metade ainda do copo do cantil, se quiser beber depois. Ora bem, pessoal, primeira coisa que eu quero dizer e que ainda não tinha dito. Em relação à neve, existem muitas pessoas que se calhar perguntam, então, para derreter neve, depois de derretermos, podemos beber a água tal como ela está ou precisamos de a ferver para a purificar? Bom, como é que eu ia dizer isto de uma forma simples para vocês compreenderem? A neve, devido à temperatura que está, devido à muito baixa temperatura a que está, neste momento estão 5 graus negativos, já vi ali no termómetro do telemóvel, portanto, devido à baixa temperatura que está, a neve
pode-se considerar praticamente pura. Ok? Porque ao estar a essa temperatura muito, muito, muito baixa, é difícil que haja uma grande concentração de micro-organismos, bactérias ou parasitas, etc, etc, etc. Se a neve estiver limpa, como eu vos disse há bocado, se estiver limpa, branca, em princípio está praticamente pura e basta apenas derreterem a neve para terem água. Não precisam, portanto, de ferver, deixar a água ferver para ela estar purificada, ok? Pá, pode ter, se calhar pode ter uns quantos micro-organismos, mas a sua concentração vai ser muito baixa e não vai ser o suficiente para nos fazer mal, porque os micro-organismos não gostam muito destas temperaturas para se desenvolverem. Acho que conseguiram perceber a importância do fogo. Okay? O fogo é vital numa situação de sobrevivência, é a segunda necessidade de sobrevivência, portanto é logo a seguir ao abrigo, é a segunda prioridade que temos que cumprir, e nestes climas mais ainda. Oh. Opa, sabe mesmo bem. Bom, estava a dizer, nestes climas ainda é mais importante conseguirmos fazer fogo, ok? Porque o fogo combate as duas principais causas de morte nestes ambientes, que são a hipotermia e a desidratação, ok? Com o fogo conseguimos derreter neve para obter água e conseguimos aquecer-nos para evitar entrarmos em hipotermia, ok? Por fim, queria-vos falar noutra maneira que podem utilizar para obter água, que é utilizar gelo em vez de neve. Okay? Porquê? Porque o gelo, ao contrário da neve, que é só para aí 10 ou 20% de água, o gelo é cerca de 90% de água e apenas 10% de ar. Okay? Portanto, se conseguirem arranjar gelo, e o gelo pode ser encontrado, por exemplo, às vezes certas cascatas certas fontes de água que escorrem, às vezes congelam e ficam aqueles bicos que vocês às vezes veem nos filmes, aquelas espécies de bicos assim congelados, isso é gelo, é transparente, é gelo. Ou então, por exemplo, junto a pequenos charcos, a pequenas poças, a pequenos charcos, conseguimos encontrar gelo. Portanto, o gelo é diferente da neve, tanto na percentagem de água como no aspecto. O gelo é transparente, parece espelho, ok? Acho que já, pá, vocês já devem ter visto gelo, sabem o que é gelo. Bom, pessoal, com isto me despeço. Eu sou o Pedro, praticando Bushcraft Técnicas de Sobrevivência. Obrigado pelo vosso apoio. Portanto, vemos no próximo vídeo, ok?